Penitele prende motorizzare rua ia Kampung Merdeka tambala uza helm no siapa matrikula. Komandante Pentel Munisipi Dili Sabado Kalan semanane forentasaun bae kipa konjunta ho di hal operasaun utama sai bairo sira kapital Dili ho di kontrola transporte sira nebe la kumpli regra transitu. Ia operasaun ne ekipa konjunta identifika no prende motorizada rua ia area Kampung Merdeka tambala uza helm no la monta sapa matrikula. Punja risku ne makaita halo atristo depois apoio Rossi tenha unidade ou Força Reserva Sira para tunê ou chebele trânsito Sira Macané quando itmi halo patrulhamento maki mahare itenia yang motor Sira da viatura sinema maka contra ou lauza assessoria da lauza patruma prende que era se fati depois contacto trânsito Sira para tunê poti medidas aí me lavele poti medidas y directamente me ve entrega vaya a ser a tránsito para todas las medidas. También vamos a tránsito será si me coloca ahí venía auto stop vaya a fácil ser mesmo acá y está considerada que está fácil ser riesgo y está móvil. Se pone la vela permanente a fácil ir a. Primero, ahora sí le está fácil ir a, ahora sí le está muy resolvado para dejar flexibilidad. Está muy resolvado fácil ser. A tu ney está vele controla movimento o transporte tem bucala. Tá uma cala né motorizada se neve mas lá usa capacete, lá usa assessores era e não entra tem foi medidas rigorosas. Para tu me balo contra regras. Depois suipine lá na fati. Suipine a capital e lá né, trânsito ser lá na fati. Para tu né itabele prevene acidentes. E tamos pela are é mesmo não contra regras, nem tem foi medidas pode para diline, tem implementa orene, tem mantém orene, claro, ia dilar. Hafen prende motorizada ruane, ekipa konjunta komunika kedas ba polisi transit munisipi Dili, ho dia segura motorizada ruane, iha komando pentel, ne bele aplika multa tui regra transitu. Ekipa konjunta ne komposto si polisi komando pentel munisipi Dili, tax for unidade spesial polisia, batalion orden publika, no polisi transit munisipi Dili. John Carlos, ZMN.